o nosso pedido por Santa Catarina e pelos catarinenses. Muito obrigada. Obrigado também, doutora Luciane, por sua participação e contribuição ao debate. Tem a palavra agora, para completar os 15 minutos, o doutor Leonardo Borchardt. Excelentíssimos membros deste Tribunal Misto, servidores, colegas advogados, povo catarinense. Os autos em questão denunciam algumas cegueiras. E a pior cegueira não atinge aos olhos, mas sim à mente. Aquele que não quer ver certamente existe entre os mais insolúveis problemáticos da sociedade. O governador do estado de Santa Catarina sofreu e sofre de tal moléstia. A beleza, no entanto, de tal moléstia é que ela atinge estritamente aos contaminados, deixando-os despidos perante todo o público restante. Afinal, neste caso, é muito simples compreender a direta participação e irresponsabilidade do governador Carlos Moisés. Muito além do óbvio, do deduzível, existem provas incontestáveis da participação do governador em cada um dos condenáveis episódios. Agora, se dissesse, por exemplo, que uma escuta ilegal flagrou o governador discutindo detalhes da compra dos respiradores fantasmas. Se dissesse que o governador, inclusive, debate as aquisições que agora diz ter desconhecido, certamente seria objeto do mais profundo espanto. Mas, e se demonstrasse que a gravação foi autorizada, espontânea, e se dissesse que, inclusive, foi veiculada nos meios oficiais do governo? E se dissesse que está nos autos? Senhores, as lives que demonstram a total sapiência e participação direta do governador quanto à contratação dos respiradores fantasmas tratam-se de registros públicos legais feitos e publicizados pelo próprio governo do estado. O governador fez pronunciamentos públicos gravados, sim, em lives, nas quais demonstrou conhecimento e discutiu as contratações. Além disso, fez pessoalmente projeto de lei, consulta ao TCU e conversa pessoal com o presidente do TCU, onde foi deveras advertido. Perceba-se que sequer o contrato administrativo existe nos autos da licitação. Será mesmo crível que tal contrato nunca tenha existido? Em que mundo a cegueira pode ser tamanha a não vislumbrar a direta participação do governador? E a absurda situação do hospital de campanha, publicada do próprio gabinete do governador, do qual, absurdamente, o governador também afirmou desconhecer. Não é possível que possamos nos permitir contaminar com tamanha moléstia ocular. E pior, depois de todos esses desastres licitatórios, a postura do governador foi a de negligenciar essas aquisições, como se nunca tivessem sido necessárias, fazendo até parecer que a finalidade das licitações nunca tenha sido seu objeto formal. O artigo 71 da Constituição Estadual, que traz as atribuições do governador, não pode se apequenar de tal maneira que possamos admitir que o governador atue supostamente como um simples espectador de seu próprio governo, do qual afirma nada saber. Somente uma confissão com firma reconhecida poderia ser prova maior que todo o cotejo desses autos. A responsabilidade do governador é irrefutável. Mas, entendam, este processo não apura se o governador foi flagrado com 33 milhões em suas roupas íntimas. Apura a irresponsabilidade na condução do estado e, portanto, nunca existirá conexão com qualquer outra investigação. O eximir do governador somente poderia existir caso essas investigações externas, que apuram outros crimes, dissessem que as licitações foram lícitas, que os 33 milhões foram bem investidos, que o estado não sofreu nenhum prejuízo.
sequer a defesa é capaz de negar a ilicitude dos absurdos, limitando-se a afirmar o desconhecimento e a não participação, deixando de observar que tais afirmações identicamente condenam o governador em sua assombrosa omissão. Excelências, na Grécia, berço da democracia e da política, há uma pedra esculpida que diz: onde não há justiça, não há nada. Apelo para que façamos justiça, para que se prossiga para o julgamento deste importante processo de impeachment, para que deixemos claro que Santa Catarina não admite a desonestidade, a mentira e a omissão. Vossa Excelência concluiu, doutor Leonardo. Concluí exatamente no último segundo. Obrigado, Excelência. Agradeço a colaboração com o tempo e também a contribuição ao debate de Vossa Excelência. Tenho a palavra agora ao doutor Marcos Feiprops, que falará pelo denunciado, pelo período de 15 minutos, regimental de 15 minutos.